Olha, meus amigos, dando sequência aqui no Gazeta Alerta de hoje, que tá daquele jeito, mais um crime macabro acontece em nossa capital. Uma dona de casa morta pelo namorado com requintes de crueldade. O homem enterrou o corpo da vítima em uma cova rasa, no quintal da casa dele. O crime só foi descoberto porque, preocupados com o sumiço da família, com o sumiço da vítima, a família resolveu ir até a casa do suspeito. E lá eles encontraram o corpo da mulher que apresentava sinais de tortura. Lenilda Cavalcante traz os detalhes sobre essa barbaridade. Acompanhe. Olha, exatamente isso, Rogério. Uma morte misteriosa e complexa e bastante violenta. A vítima já identificada é Maria Madalena Moura Campos, 37 anos. Ela que residia na Vila Acre estaria namorando um rapaz há cerca de uma semana. De acordo com informações de familiares, na última sexta-feira, ela saiu da Vila Acre em companhia de Roberto da Silva Araújo e de lá para cá ela desapareceu. E hoje, na tarde desta quarta-feira, moradores sentiram aí um mau cheiro, chamaram a polícia e a polícia veio aqui na casa, a mulher está enterrada e, de acordo com informações, o acusado já se preparava para passar uma massa de cimento em cima do local onde ele enterrou a mulher dentro dessa residência. Nós vamos conversar aqui com o sargento Eliabe, do 4º Batalhão, que tem mais informações. Sargento, como é que a polícia chegou até esse endereço? Bom, fomos solicitados aí por pessoal da vizinhança, né, que informou sobre um forte cheiro vindo dessa residência. E contactaram, inclusive, com familiares que informaram essa situação dela, né, ela ter saído na sexta-feira. Não ter retornado ainda. E o pessoal se aproximando da casa sentiu esse forte odor aí. O pessoal que está em casa não está podendo sentir, mas na redondeza aqui está forte o odor. E quando começaram a cavar, tendo em vista que ele estava começando a emassar o piso, e constataram lá um braço aparecendo. Aí quando foram ver, realmente foi constatado aí que era ela. A polícia já identificou o acusado. Com o nome de Roberto da Silva Araújo, ele tem passagem? Positivo, inclusive via esse hóspede, tem uma ocorrência com ele na quarta-feira. Hoje, no momento que nós chegamos aqui, foi quase conseguindo ainda chegar com ele em casa, né? Só que nós não conhecemos a pessoa e ele conseguiu se evadir. Já está todos os dados dele, vamos tentar ir lá fazer a localização dele ainda hoje. Bem, Rogério, nós estamos aqui ao lado de familiares, eles que estão bastante revoltados com a situação. Segundo eles, o corpo só foi descoberto, dada a insistência deles, eles que passaram a investigar por conta, porque ficou um vai e vem, como é que é? Eles ficaram, a gente ficava indo para delegacia a mulher, eles mandaram, não, é na segunda regional. Aí de lá voltava para delegacia a mulher, ficou esse vai e vem, um joga para o outro e nada. Sei que de lá o delegado apareceu, aí veio até aqui a casa. Aí chegou aí, disse que não podia fazer nada porque estava trancada. Aí disse que ia voltar para trás do mandato para abrir, né? Aí eles falaram... Isso hoje? Isso hoje. Isso era 1 hora da manhã, eu creio, uma hora da tarde, né? Aí voltei, mas nós chegamos aqui e ficamos esperando. Esperamos mais de três horas aqui para esse delegado chegar e ele não chegou. Aí os moradores revoltados arrombaram tudo. Aí a gente entrou e cavou, começou a sentir um piché, entendeu? Aí foi o que deu. Então vocês é que encontraram o corpo? Encontramos o corpo. O meu esposo e os outros, o genro dele e os vizinhos, né? Os outros vizinhos lá de onde nós mora. Você é irmã dela? Nós somos vizinha dela. Todo mundo é vizinho dela, todo mundo é vizinho dela. Só a filha dela que tá, mas o delegado, né? Vocês de primeira já suspeitaram dele? Ele pegou, ele tava com a chave da casa dela, ele foi lá na terça-feira, entrou na casa dela e trancou a porta, ficou pelo lado de dentro, fechou de porta fechada, entendeu? Ele ficou de porta fechada dentro de casa, arrumando as coisas dele, aí roubou, tocou o DVD dela, as coisas dela, tudo ele roubando. Olha, nesse momento nós estamos acompanhando aí a retirada do corpo, os braços e as pernas amarradas. É uma cena realmente muito forte. Nesse momento só ficaram ali nas proximidades dos profissionais que estão usando máscara. Tem um cordão, é um cordão no pescoço, né, aquilo ali? Olha, o senhor que chegou mais perto, aquilo ali é um cordão ou o quê? Ele colocou um plástico, me enrolou, asfixiou com um plástico na cabeça. Está amarrado as mãos e os pés? Isso. Olha, realmente com é arame. Uma... Com arame, é? Está amarrado as mãos e os pés com arame e a cabeça. Nossa, um crime realmente, nesse momento, mau cheiro, viu? Muito forte agora.
é algo assim impressionante, é uma cena forte e a gente está aí acompanhando com exclusividade aí essa retirada do corpo do bairro Calafate, Lenilda Cavalcante, para o Gazeta Alerta. Olha, até que ponto vai a crueldade humana a ponto de praticar uma barbaridade, uma covardia, uma brutalidade desse tamanho. E essa família estava alguns dias procurando essa vítima. Inclusive ontem, parentes dela vieram aqui à TV Gazeta com uma fotografia para que nós colocássemos no Gazeta Alerta, como desaparecida. Os parentes vieram aqui ontem conversar com a nossa produção e nós íamos colocar no ar hoje a foto dela como desaparecida, porque já tem alguns dias que ela tinha sumido. Mas aí os familiares se anteciparam, foram até a casa do acusado e encontraram o corpo da vítima. E ainda na noite de ontem, populares conseguiram pegar o acusado. Revoltada com o crime, a população linchou o acusado. Vamos ver as imagens? Ele foi brutalmente espancado a golpes de rifa. Teve uma mão decepada, cortes profundos no rosto e na cabeça. Não satisfeita, a população ainda incendiou a casa dele. Esse material completo nós vamos mostrar ainda na edição de hoje do Gazeta Alerta o que esse cidadão sofreu nas mãos da população, que linchou o acusado depois de saber da crueldade que ele tinha cometido. É aquela coisa, né, meu amigo? Ninguém faz apologia à violência, nem incentiva a se fazer justiça com as próprias mãos. Mas quem procura, acha. Quem procura, acha. É o ditado, né? Daqui a pouco mais detalhes desse caso.